Samuel. Oh, pessoal, desculpa. Esse caizão, a gente tá frio no jogo. Vai.
7 pontos, Emanuel. Sete pontos, pessoa. Sete pontos, Emanuel. Mais dois.
Mais dois. Mas como é que o set dentro da boca vai deixar de reto pra puxar? Vai apagar, né, Foquinha? Pegou, né? Acabou. Pode. Né?